A Deltronics é uma empresa genuinamente nacional. Está no mercado desde 1970, produzindo equipamentos e acessórios para eletrocirurgia dotados da mais alta tecnologia. Empresa participante das 10 edições em que a comitiva brasileira esteve presente na Médica, acredita que essa participação sequencial é muito importante para a divulgação e fixação de sua marca e de seus produtos. A Médica já faz parte do sucesso da empresa. Segundo o Dr. José Batista Paulino, diretor da Deltronics, a empresa está crescendo a cada ano e a feira colabora no sentido de posicioná-la no mercado internacional. Seu parque industrial está localizado na cidade de Ribeirão Preto, São Paulo, com funcionários treinados e altamente qualificados, que trabalham em sintonia com os objetivos da empresa no sentido de produzir bisturis eletrônicos e seus acessórios de acordo com as necessidades do mercado. Qualidade, funcionalidade, durabilidade e simplicidade de operação sempre foram as principais características dos produtos Deltronics. Qualidades que já se caracterizaram como seus grandes diferenciais no mercado.